Hoje eu vou ensinar uma brincadeira. Um buraco no peito num cepo de madeira. Hoje eu vou ensinar uma brincadeira. Um buraco no peito num cepo de madeira. Um cepo de madeira, um cepo de madeira, um cepo de madeira. Um cepo de madeira, um cepo de madeira, um cepo de madeira. Você tem que pegar um palito de fósforo e raspar um cepo de madeira. Mas tem que ser um cepo bem duro, pra dar mais impacto, pra dar mais impacto. Depois você ajeita o resto do buraquinho. E é bom que você tenha um martelo bem forte. Deus nosso nome é um dos melhores. Então, vamos lá.